galera, com mais vídeo aqui do canal Super Gui, galera. Então, hoje a gente vai fazer aquele lá, né? Então, quem viu o último vídeo, vai que o nosso pato explodiu. Aconteceu ao vivo aí no último vídeo. Mas, galera, olha isso. Olha isso. Eu ia ter que, né, consertar o nosso pato, né? Mas não. Eu nunca fiquei tão feliz por não salvar do Minecraft. É, né? Nossa. Tô resfriada, galera. Mas tá tudo bem. Vamos lá. Nossa, não funciona. Não funcionou a nossa tática. Mas é nesse vídeo que a gente vai consertar o nosso pato. Nossa primeira linda e fofa construção. Eu não sabia que tanto TNT assim fazia tanto estrago. Só foi 150 TNT. E 150 Creepers. Só vocês têm que ver o último vídeo, não. Galera, o vídeo lá... essa eu não ficou muito confusa. Você vê o vídeo que a gente foi lá, explodiu muita TNT, muito louco. E é vocês que falam o que eu tenho que fazer. Nossa, que lixo. Tá certo, espera. Tá, vamos colocar nossa patinha aqui, nossas patitas de volta. Nosso pato tá muito esquisito. Nossa, ele é tão bonito. E o amarelitos aqui, né? A gente vai consertar o nosso querido. Aqui. Vou colocar tudo isso, né? Parece que tem um enorme. E... vamos colocar, né, galera? Deixa eu... Vamos colocar aqui, né, galera? Vai ter que ser esse queixão. Essa parte aqui, se não me engano, é destruída, né? Eita, o que aconteceu? É que eu tô assistindo aqui um desenho aí, né, galera? Ele saiu, mas ó. Eita. Ela tava assistindo minha Netflix, assim, de boa e... Tá, vamos colocar a perna do nosso pato de novo. Nossa, aquelas TNT, aqueles que fizeram o maior estrago.
Vamos colocar esse marble aqui. Mas galera, eu vou ficando por aqui. E no próximo vídeo a gente vai ter esse pato. Mas falou, Zi. Fui! Na verdade, também um pouco deixar aqui mesmo. Então, posso fazer a perninha do pato, né? Mas agora, galera, de verdade, falou. E no próximo vídeo a gente vai fazer outra construção. E fui!